é tempo de festa, e neste dia quero que seu coração seja preenchido por muita paz. Sei que tenho muito a aprender, mas existem coisas que nascem junto com a gente, e em meu coração tem muito amor e alegria. Por isso, queria dividir esses sentimentos com você. No Natal, as pessoas ficam mais alegres, esperando o começo de mais um ano para começar tudo de novo. Desejo Natal de muita alegria, que a luz do menino Jesus ilumine seus passos e que a esperança esteja sempre presente em sua vida, fazendo de você uma pessoa alegre e confiante de que tudo fica mais fácil quando ouvimos a voz que vem do coração. Por isso, ouça seu coração e tenha um Natal bem divertido, cheio de presentes. Feliz Natal!